Quais prêmios e homenagens Tolkien e suas obras receberam? É esse o tema de hoje. Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Antes de nós vermos que prêmios e homenagens Tolkien e suas obras receberam, já dá o like aqui embaixo, deixa a sua curtida. Quem está chegando agora ao canal já se inscreve, clica aqui no botão vermelho e depois já aciona o sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Fazendo tudo isso, vocês ajudam a dar mais relevância ao TT aqui no YouTube. Que J.R.R. Tolkien é reconhecido como o maior autor de fantasia do século XX, nós já sabemos. Que ele é um dos maiores best-sellers, nós também já sabemos. Então vamos buscar saber que tipo de reconhecimento ele e suas obras tiveram ao longo das décadas. Durante sua vida, Tolkien chegou a ganhar algumas premiações. Temos que ter em mente que naquela época, prêmios concedidos a livros não eram tão comuns quanto hoje em dia. E mesmo hoje, raramente essas premiações reconhecem algum futuro clássico. Em abril de 1938, O Hobbit ganhou um prêmio de $250 oferecido pelo New York Herald Tribune pela melhor história juvenil, ou seja, escrita para crianças da estação. A editora americana Houghton Mifflin, até 1º de junho de 1938, tinha vendido 3 mil exemplares de O Hobbit. Tolkien chegou a comentar com Stanley Unwin que ganhar aquele prêmio foi um golpe de sorte inesperado. Em 1957, O Senhor dos Anéis ganhou o International Fantasy Award, na 15ª World Science Fiction Convention. Interessante que ele ganhou esse prêmio antes mesmo da explosão de popularidade dos anos 60. Além disso, por causa dessa conquista, o cineasta Forrest Ackerman mostrou interesse em adaptar o livro para o cinema. Essa premiação é a prova de que O Senhor dos Anéis não pode ser considerado um livro obscuro antes do seu lançamento em paperback lá nos Estados Unidos nos anos 60. Meu coração e mente estão no Silmarillion, mas não tenho muito tempo para ele. Pode diverti-lo saber que, sem ser pedido, repentinamente me vi como o vencedor do International Fantasy Award, apresentado, como lá diz, como um clímax apropriado para a 15ª Convenção Mundial de Ficção Científica. No que isso se resumiu, foi a um almoço no Criterion ontem com discursos e a entrega de um troféu absurdo. Um modelo massivo de metal de um foguete espacial na vertical, combinado com um isqueiro Ronson. Mas os discursos foram muito mais inteligentes, especialmente o da apresentadora, Clemence Dane, uma mulher maciça de uma presença quase sitwelliana. O próprio Sir Stanley estava presente. Não tendo qualquer uso imediato para o troféu, exceto publicidade, vendas e dinheiro, coloquei-o na janela do número 40 da Museum Street. Um efeito colateral da convenção foi uma visita de um agente cinematográfico norte-americano, um do Conselho Adjudicativo, que veio todo o caminho desde Londres de táxi para me ver semana passada, enchendo a número 76 de Sandyfield com homens estranhos e mulheres ainda mais estranhas. Achei que o táxi nunca pararia de expelir gente. Mas esse senhor Ackerman trouxe algumas gravuras real e espantosamente boas, Requiem ao invés de Disney, e algumas notáveis fotografias coloridas. Eles aparentemente viajaram pelos Estados Unidos fotografando cenas de montanha e deserto que pareçam ser apropriadas à história. A trama ou cenário, contudo, estava em um nível inferior. Ruim, na realidade. Mas parece que podemos fazer negócio. Stanley Unwin e eu chegamos a um acordo em nossa política. Arte ou dinheiro. Ambos termos realmente muito lucrativos. Ou absoluto veto do autor sobre características ou alterações censuráveis. Só a título de curiosidade, essa estatueta em formato de foguete que ele ganhou ainda está na posse da família Tolkien.
O Hobbit foi também agraciado como vencedor do Keith Barker Millennium Book Award, apresentado em 2000 pelo Youth Libraries Group, School Library Association e Library Association Schools Group. O Hobbit ganhou como o livro infantil mais significante publicado entre 1920 e 1939. Essa medalha, que é um prêmio único em memória do bibliotecário Keith Barker, foi concedida sob a égide do Chartered Institute of Librarians and Information Professionals, premiados pela prestigiada Carnegie Medal, do Reino Unido. O Hobbit não ganhou a medalha Carnegie no ano de seu lançamento, tendo perdido por pouco para The Family from One End Street, de Eve Garnett. O livro de Garnett, embora considerado excelente na época, acabou sendo pouco lembrado hoje em dia. O Hobbit também foi nomeado o mais importante romance do século XX para leitores mais velhos, na votação de Livros Infantis do Século, conduzida pela publicação britânica Books for Keeps. Já o Silmarillion ganhou o Locus Award em 1997 por melhor romance de fantasia. Locus é uma respeitada publicação da indústria americana para difusão de ficção científica e fantasia. Em seu ensaio English and Welsh, Inglês e Galês, o qual eu mencionei lá no TT número 333, onde eu falei sobre o livro Os Monstros e os Críticos, Tolkien registrou que o único prêmio que ganhei na vida, havia apenas um outro competidor, foi o Skeet Prize de Inglês no Exeter College. E isso foi na primavera de 1914. O dinheiro que ele ganhou na ocasião, 5 libras, foi todo gasto em livros de galês medieval e também nas obras de William Morris. Já no âmbito acadêmico, Tolkien nunca foi PhD, como é feito hoje. Ele estava ocupado demais trabalhando profissionalmente justamente naquilo que hoje as pessoas fazem como PhD. Mas ele recebeu um doutorado em Letras e Filosofia pela Universidade de Liège, na Bélgica, em 1954. No mesmo ano, recebeu um doutorado em Letras pela Universidade de Dublin, na Irlanda. Esses doutorados não foram recebidos em virtude de O Senhor dos Anéis, que tinha acabado de ser publicado. Mesmo assim, ele percebeu, meio impressionado, que na Bélgica foi recebido pela faculdade como o criador de Monsieur Bilbo Baggins. O Hobbit já tinha saído desde 1937 e era muito bem conhecido. Em 1972, um ano antes de sua morte, J.R.R. Tolkien foi honrado pela Rainha Elizabeth II no Palácio de Buckingham com o título de CBE, Commander of the Order of the British Empire, por sua contribuição na literatura. No mesmo ano, a Universidade de Oxford lhe concedeu um doutorado honorário em Letras por sua contribuição em Filologia. Até o fim de seus dias, Tolkien nunca se candidatou a um doutorado, embora tenha realizado trabalhos desse nível muitas vezes, e tivesse mantido 3 cadeiras professorais em sua vida. Além dos prêmios mencionados aqui, os livros de Tolkien também foram nomeados para muitos outros, e também chegaram a ser finalistas em outros tantos. O próprio Senhor dos Anéis foi nomeado ao Hugo de 1966 como a melhor série de todos os tempos. Sobre o Silmarillion, além do Locus de 97, ele venceu também a melhor ficção longa internacional do Ditmar na Austrália, em 78. Contos Inacabados ganhou o prêmio de melhor coleção ou antologia de 81 da International Fantasy Gamers Society. No mesmo ano, ganhou o prêmio da Mythopoeic Society. A Sociedade do Anel ganhou em 2003 a melhor ficção científica ou fantasia publicada nos Estados Unidos pelos membros da Science Fiction and Fantasy Writers of America, SFWA. Em 2002, Tolkien ficou na posição 92 da lista dos 100 maiores britânicos da BBC. A mesma BBC fez uma votação em 2003 na qual O Senhor dos Anéis foi votado como o livro mais amado do Reino Unido. Tolkien ficou ainda em sexto lugar na lista dos maiores escritores britânicos desde 1945, publicada no The Times de 2008. No ano seguinte, seu nome figurou como a quinta celebridade falecida mais lucrativa da revista Forbes. Então é isso, pessoal!
Esse foi um vídeo um pouco diferente, mas para mostrar as curiosidades sobre esses prêmios e homenagens recebidas por Tolkien e seus livros. E eu quero agradecer imensamente aos nossos padrinhos e madrinhas que estão ajudando a incrementar o Tolkien Talk. Muito obrigado a todos vocês que estão contribuindo. E seja você também um padrinho ou madrinha do TT e contribua para a evolução do canal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, quem esqueceu de curtir, deixa seu like aqui embaixo. Quem esqueceu de se inscrever, se inscreve. Clica no sininho e não perca mais nada. Curta a nossa fanpage no Facebook, siga o nosso Twitter e Instagram, participe do nosso grupo de discussões Dragão Verde e também visite o nosso blog. Sigam também os nossos parceiros. Os links deles estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Se for comprar algum livro de Tolkien, C.S. Lewis ou qualquer outro autor lá na Amazon.com.br, compre pelos links fornecidos pelo Tolkien Talk e assim ajude a financiar o canal sem custo adicional algum. Para saber como fazer isso, é só clicar no link que está aqui embaixo. E também está aqui embaixo o link para você poder assinar a Amazon Prime. Fazendo pelo link do TT, você também ajuda o canal. E ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!